Esse radinho aqui é o Nissan, modelo TV714, é uma micro TV com rádio incluso. Já tá ali o sistema de carga normal, aqui, né? Já tá colocado na fonte, FM, né? E aqui vamos ligar ele. Já tá aqui, ó, em rádio. Profissionais. Rosalto Chevrolet, sempre o melhor negócio. E Bistec Supermercados, você vai se surpreender lembrando. Bistec Supermercados, ali na Avenida. Muitos pontos. Mais o mesmo na próxima fase, na segunda, na terceira fase da Pele Libertadores. Se o Palácio jogar, ele pode ser vendido pro show. Ah, essa saudade de você. Sem sair do... Aqui não. Não vi nem. Tudo de bom pra você. Traga seu veículo e faça já o seu... Edição extra do Diário Oficial. Pontos para esclarecer dúvidas aqui a respeito da... Daí tirei aqui, botei em MW. E tem a opção da TV, né? Tá aqui, ó. Aqui eu boto em rádio. Aqui eu ligo a TV. Infelizmente ela é uma TV analógica. Não tem mais sinal analógico. Então não vai pegar o sinal digital. Hoje todos utilizam tecnologia digital. Então aqui precisaria de um conversor para fazer ela funcionar. Mas tá aqui, ó. Ela liga, mas infelizmente não sai imagem. Porque não pega sinal digital. Uma televisãozinha dos anos 80, né? Preta e branca dos anos 80. Muito bem, muito inteiro, tá muito bom. Seus acessórios aqui estão excelentes, né? Praticamente novos, né? O estojo aqui tá praticamente novo também. Então, essa aqui tem a lente dela. A lente, ela, para aumentar um pouco aquela encaixa aqui, ó, justamente para aumentar também. É isso aí.